ver. Oi! Acabaram de sair. Pagou, né? Rolinha. Isso. Eu acho que ele fica disputando aí, né? Essa aqui é a ladeira do Omar. Acidente com o nosso amigo. Alagamar. Então. Ah, aquela corredonda ali embaixo é Aningas, onde você passou. Como é o nome daquela ali? Aningas. Aningas. Aí você só passa dessa curva pra cá, pra lá é Lagoa Redonda. Lagoa Redonda. Aqui é Lagoa Redonda. É, Lagoa Redonda. Aí quando for mais pra lá, Como é o nome? Alagamar. Ah, Alagamar, Baixadinha. Tem várias. Alagamar. Sapucaia. Você vai pra onde? Tem muitos. Nós vamos pra Brejo Grande. Brejo Grande? É, pra lá. Tá bom. Ok. Aí vocês estão se mudando ou vão lavar roupa? Vou lavar roupa no riacho. Que riacho é que vocês lavam? Aqui, como é o nome do restaurante. E é, né? Ah, não. Tchau. Obrigado. Né? O senhor é morador daqui, né? Há quantos anos? Eu nasci aqui e queria... Só tinha 75 anos. 75 anos. Frase de uma pessoa, o negócio, bicho, ele, isso ele impacta muito tempo, né, cara? As fotografias inúteis. Fotógrafo chinês. Famosíssimo. É que ele cobriu o jornal, aí dava um filme de 36 poses, tinha que trazer 36 fotos. Aí ele esticava um pouquinho o negativo pra cá, pra lá, pra caber pelo menos umas duas pra ele, né? Aí ele fazia o que queria. Quisesse com essas duas fotos. É o que transformou ele mundialmente famoso, essas duas fotos.